Agora que você aprendeu, agora você me leva, né? Agora que você pegou a manha. É. Não peguei nada não, mas a gente vai assim, deixa pra trás agora até... Pode pedalar pra frente. Devagarzinho. Igual você é difícil de achar. Uhul! Aí, pegar, deixa um pouquinho, mano. Deixa um pouco, olha. Deixa um pouco. Aí, só pra ver assim. Deixa. Deixa um pouco. Tá bem, Rafa, tá vendo? Oi, Lili. Viu? Ah, ela disse que pirou igual eu, é difícil de achar. Eu de você ler de novo. Deixa eu pôr sair um pouquinho. É difícil de achar pilota que nem eu. Pera aí, mãe. Tá bom. Deixa um pouco. Amor, curte um pouco. Olha a catedral. Eu vi, eu parei aqui, cadê? Ela só não foi lá, ela ficou com medo. Ah, nós vai agora. Você vai pegar nós aqui. Na volta a gente põe filmar mais o rosto que ainda pra. No máximo que eu posso aqui no canto, né? É.